E yeah, aí, molecadinha! Tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje eu trago a vocês um vídeo pra nós falarmos aqui sobre futebol novamente, futebol 2022, né, rapaziada? E no vídeo de hoje eu trago a vocês um vídeo para nós falarmos sobre equipes, sobre times, os times que chegarão gratuitamente porque recebemos uma nova informação, né, rapaziada, de uma fonte bem bacana que disponibilizou hoje uma matéria completa sobre o novo eFootball e lá fala sobre umas informações que eles receberam relacionadas ao novo jogo. Lembrando, rapaziada, eles fizeram uma entrevista com um desenvolvedor. Desenvolvedor do jogo chamado Gunner, ele liberou muitas informações, só que no vídeo de hoje eu não vou falar sobre todas essas. Eu pretendo trazer um vídeo amanhã de manhã, trazendo todas essas informações que ele disponibilizou acerca da jogabilidade. Só que no meio da publicação, no meio da matéria, eles falaram sobre as equipes, né, rapaziada? Eles falaram sobre as equipes que eu achei também de extrema importância essa informação que foi disponibilizada por eles, né, cara? Que já começa a abrir um pouco mais o leque de equipes que estarão chegando, a gente já começa a ter um pouco mais de noção, e sim, eles não falaram que é rumor, eles não falaram que é informação oficial, eles falaram que foi uma informação que eles receberam. Então eu não sei se eu trato como uma informação confirmada, ou se como um rumor, eu vou tratar só como uma informação, tá, rapaziada? Porque normalmente o rumor não é isso, tá ligado? O rumor são indícios que demonstram que coisa está prestes a acontecer. Só que não, isso aqui foi uma informação que eles mesmo receberam. Inclusive, eu vou mostrar o um trecho pra vocês que fala sobre as equipes, tá, rapaziada? E não é mais o mesmo. Eles esclarecem um pouco mais sobre como vai funcionar a chegada das equipes. E é claro que chegará gratuito, isso nós já sabíamos, e eu vou passar pra vocês. Porque, é claro, né, cara? O jogo vai ser agora dia 30, mano. Falta seis dias exatamente para o lançamento do jogo. E o que mais a galera tá ansiosa, inclusive, é para pelo para o recebimento das equipes, né, cara? Que é um dos conteúdos que foi confirmado ser gratuito. E como é que vai chegar as equipes, Manoelba? Quando é que vai chegar? Mano, tivemos informações bem interessantes quanto a isso. Então, lembrando, desde o começo do vídeo, rapaziada, clica no gostei aqui abaixo. Também se inscreve aqui no canal pra não perder mais nenhuma informação do que eu trarei pra vocês nos próximos dias relacionados a PES e FIFA. Você vai conferir tudo aqui no canal. E sem perder tempo, vamos lá, rapaziada. Vamos lá falar pra vocês sobre isso. Porque eu trouxe um, um dos vídeos essa semana que eu trouxe explicando pra vocês: é uma das perguntas que eu mais recebo. Que é bom, Manoelba, como é que vai funcionar a chegada dos times no eFootball? Porque. Konami confirmou já de algumas semanas atrás que o eFootball terão 600 equipes licenciadas, ele não falou equipes genéricas mas sim equipes licenciadas só recapitulando o que eu falei naquele vídeo, tinha falado que a contagem do eFootball do PES 2021 era de 380 equipes licenciadas, então basicamente esse número dobraria de novas ligas, de novas equipes e sim, fui palavras da própria Konami tá rapaziada, se não tiver 600 equipes licenciados põe na comanda da Konami porque foi o que eles disponibilizaram nas redes sociais né cara, inclusive eu mostrei print e tudo mais, se você quiser ver mano, vai lá dar uma no vídeo, que é um dos vídeos mais recentes do canal. Sim, a própria Konami falou: terão 600 times licenciados. Pode garantir. E eu acho difícil, né, rapaziada? Ter 600 times licenciados. Porque o 2021 teve 380. Então, basicamente, a Konami teria que colocar praticamente 10 novas ligas, né, cara? Podia colocar 10 novas ligas, mano. Eu acho difícil chegar a tudo isso. Mas, mano, vamos aguardar, né, cara? Porque se foi o que eles mesmo falaram, realmente, talvez no decorrer da vida do eFootball, já que será um jogo contínuo, eles podem ir completando aos poucos. Só que o que aconteceu? Eu vou mostrar até pra vocês o trecho, né, rapaziada? Que sim, saiu informação essa semana. essa informação hoje que fala fala sobre é, as equipes, né, rapaziada? Que fala sobre as equipes e quando elas devem estar chegando e como elas devem estar funcionando, né, galera? Porque a gente sabia que no lançamento do jogo só terão nove. Isso a gente já sabe há muito tempo. Sim, terão nove equipes no lançamento do jogo, né, rapaziada? Aquelas que vocês já sabem. São Paulo, Flamengo, Corinthians, River Plate, mano. Não vou nem repetir aqui que vocês já estão cansados de saber, mano. Carecas de saberem, né, rapaziada? Mas sim, as pessoas querem saber quando as outras equipes estarão chegando, já que é um conteúdo gratuito, é bem legal, né, cara? Acho que se fosse um conteúdo pago, a galera não estaria tão ansiosa assim, né, cara, pra saber quando estaria chegando. Só como é um conteúdo gratuito e todo mundo só vai receber, e vai atualizar e vai receber essas equipes, muitas pessoas querem saber qual é a quantidade que elas vão chegar. Principalmente a quantidade do que a data, né, rapaziada? cada a data também, querendo ou não, ainda é um mistério, então eu vou mostrar pra vocês aqui agora. Agora, galera. Esse trecho que eu destaco para vocês, que vocês já estão vendo aqui na tela a matéria completa, que fala muitas novidades quanto à jogabilidade no geral. Eu pretendo trazer um vídeo amanhã mais detalhado sobre isso, né, rapaziada? Mas o ponto que eu quero destacar para vocês é esse que tá selecionado, né, cara? O eFootball está jogando catch-up lá. Havia apenas nove times em jogo no momento da prévia, que são os nove times que eu já destaquei para vocês. Mas a Konami adicionar mais 30 no outono, tá, galera? Adicionará mais 30, é o que fala aqui, mano. Fomos informados de que o update de inverno adicionaria todas as equipes adicionará, é, adicionaria todas as equipes. Não sei quantos isso inclui, mas espero que sejam todos os times e jogadores das principais ligas ao redor do mundo. Se o eFootball quer destronar o FIFA, precisa ser assim. Os fãs de futebol adoram ver seus times jogando é, e jogadores no jogo, né, rapaziada? Então, mano, isso é bem legal, né, rapaziada? Bom, o que que acontece? Eles falaram que receberam a informação de o que que vai acontecer. Dia, no, dia 30 agora, beleza, nove times, todo mundo já sabia que isso ia acontecer há um tempão, né, rapaziada? Só que eles falaram que no dia 11 de novembro... Novembro, que foi, sim, quando chegará a primeira grande atualização, que já tinha confirmado chegar algumas equipes. Chegaram 30 equipes, tá, rapaziada? Chegaram mais 30 equipes no dia 11 de novembro, tá, galera? No dia 11 de novembro chegaram 30 equipes, tá, rapaziada? Então, já anota aí na sua agenda. 30 equipes estarão chegando, gratuitas. E vocês perguntam, bom, Morel, quais são essas equipes? É claro, deve chegar o Internacional, deve chegar o Santos, né, cara, que também tem parceria. Deve chegar o... outras equipes que tem parceria que eu não me lembro agora. Tipo, a Lazio, a Roma. Deve chegar também o Nascar. Napoli, né, rapaziada? Todas as equipes que têm parceira, Atalanta, as equipes também que serão anunciadas até 11 de novembro, tá ligado? Porque terão novas equipes que serão anunciadas até esse dia, que também estarão chegando, que ainda a gente não sabemos até o momento, mas sim, eu acho que todas as equipes brasileiras que têm parceria devem estar chegando. Eu acho que eles deram prioridade para o dia 9. Estar colocando São Paulo, Corinthians e Flamengo, por ser das principais equipes do futebol brasileiro, das maiores torcidas e tudo mais. Mas sim, outras equipes brasileiras também têm parceria com a Konami, como o próprio Internacional, que vocês estão vendo aqui o Santos também tem, né? Rapaziada, outras equipes também têm uma parceria com a Konami. Ou pode estar firmando parceria e está assim chegando no próximo dia 11 de novembro, né, galera? No próximo dia 11 de novembro, mas não todas, serão apenas 30, tá, rapaziada? Chegaram 30. Equipes no dia 11 de novembro. Agora, eles falaram que receberam outra informação que todas as equipes que seria completa, adicionaria todas as equipes é, na atualização de inverno, tá, rapaziada? Essa atualização de inverno eu acho que sairá de dezembro para janeiro. Essa atualização ainda não foi confirmado o dia que ela será adicionada, né, rapaziada? Só que sim, foi dito que chegarão todas as outras ligas. Mas o que, que eu acho que vai acontecer? Eu acho que não chegarão já 600 equipes, tá, rapaziada? Por quê? Porque sim, eu acho que até o dia. Mano, como eu falei para vocês, 600 equipes daria praticamente 10 novas ligas no jogo, né, rapaziada? Eu acho isso muito difícil de chegar já no dia. Já esse ano, tá ligado? Então eu acho que chegaria todas as ligas que temos até o momento, tá ligado? Todas as ligas que temos até o momento e que serão anunciadas até então. Porque sim, acredito eu que até dezembro alguma nova liga vai ser anunciada. Pelo menos umas 3, se realmente a economia tiver fechado nova liga, não tiver iludindo os fãs, talvez até lá alguma nova liga seja anunciada, seja confirmada, e elas cheguem é, no dia, nesse tal dia de novembro de janeiro, tá, rapaziada? Então eu diria pra vocês que todas as ligas que teremos confirmadas até novembro e janeiro chegarão, tá? Mas acho que não todas que vão chegar, porque a Konami seria muito burra se fizesse isso já de uma dessa forma, né, cara? Se mesmo antes do ano que vem já lançasse todas as equipes e nunca mais lançasse nada, tá ligado? Só no ano que vem, né? Só daqui a um ano, quando fosse lançar o pack do IFUT. 2023. Então eu acho, rapaziada, que sim, todas as ligas que temos até o momento no PES 2021 estarão chegando em novembro e dezembro. Beleza, 30 equipes estarão chegando no dia 11 de novembro. Todas as ligas que temos até o momento é, estarão chegando em dezembro, né, rapaziada? Em dezembro e janeiro. E mais alguma liga que deve ser confirmada. Mas sim, para o ano que vem eles devem colocar mais algumas, beleza? Mas já foi confirmado que independentemente da liga, pode chegar a Premier League, pode chegar a La Liga, que todas elas serão gratuitas, tá, cara? Então você pode ficar tranquilo que a Kurami já confirmou, mano. Não tem como eles voltarem atrás, sim, e de quando e qual liga se tratar eles vão lançar um conteúdo gratuito beleza então vocês podem ficar tranquilo quanto a isso eu só vou atualizando vocês mesmo sobre todos esses assuntos porque sim quanto, mas esse é meu papel aqui né rapaziada trazer para vocês sempre todas as informações de tudo que sai né galera então basicamente o vídeo de hoje foi esse para que vocês tenham curtido boa rapaziada que se deixaram o seu like aqui abaixo também se inscreve aqui no canal para não perder mais nenhuma informação de pes e fifa que eu tenho para trazer para vocês nos próximos dias o vídeo foi bem simples né cara o segundo do dia amanhã também deve sair mais dois então fique de olho lembrando que nesse momento que vocês estão esse vídeo deve estar em live lá na boia, cara. Então entra aqui no primeiro link na descrição, tá, galera? E me segue lá na boia, mano. Que eu tenho certeza que você vai curtir demais as nossas lives. Que a gente tá trazendo todos os dias lá, cara. Jogando PES e FIFA. Então não perca, mano. Eu vou ficando por aqui, rapaziada. Até a próxima e falou